Baile do Havaí, no Caiçaras, dia 17 de setembro. Tá na moda ser feliz. Caiçaras, cada dia melhor. Tá na moda ser... Como é que é essa história desse estelionato? Como é que vocês faziam? Ela chegou e me falou, né, se eu não queria fazer essas coisas, tipo, que eles achavam identidade na rua, que os noiados achavam. E ela foi e falou, me fez uma proposta. Se você fazer isso, eu vou te dar aqui. E eu, beleza. Aí tá. Aí ela foi, pegou uma foto minha, pregou direitinho, né? Nós foi até numa loja que o povo desconfiou por conta da identidade. Aí foi isso. Aí ela tirou várias coisas lá. E eu falei, eu não quero problema pra mim, que eu tenho meus dois filhos e tal, tudo mais. Ela, não vai dar problema não, que não sei o que que tem. E foi isso, tipo, não foi só eu que aconteceu isso. Várias pessoas que eu conheço que ela também fez passar por isso, sabe? Tá, ela pegava a identidade que achava na rua, isso. Que os noiados pegavam, e aí falsificava essas identidades. Isso. E aí fazia compra nas lojas. Isso. A gente ia com ela, né? E, tipo, ela escolheu alguma coisa que ela ia com a gente. Uhum. Você mesmo não comprou nada? Não comprei nada. Que só ela em casa, eles revirou tudo, viu que lá não tinha nada. Uhum. Só ela que comprava? Só ela que comprava. E você lembra de comprar no Boticário? Sim. Foi vários perfumes, dezenas de perfumes. Muito, viu? Loja de sapato, nas Casas Bahia. Casas Bahia, você comprou o quê? Claro. Um micro-ondas e um telefone. Uhum. É, e nas lojas de sapato, vários sapatos vários foram comprados. Vários sapatos. Foi feminino e masculino. Uhum. E eu não sei o que ela fez. É verdade que fez até cartão de crédito no nome dessas pessoas? Cartão, empréstimo. E esse tá de boa pra lá, né? Acho que esse tá... E tem quanto tempo isso? Que esse esquema tá funcionando? Ah, já tem tempinho, viu? Um tempinho? Quanto tempo, mais ou menos? Uma semana, por aí. É. Um mês, porque eu não lembro direito. Uhum. E você tá arrependido de ter aceitado fazer parte disso? Tô, ok. Eu penso nos meus filhos, né? Esse aqui, ó. Na hora que eles me buscam outro,